uma das coisas que a gente não pode perder aqui em Malta é a fabricação de vidro, que é uma tradição aqui na cidade. E vamos agora entrar aqui nessa loja para a gente ver como é que é fabricado o vidro. Vamos lá? Bom, continuamos aqui com o Christian. Ele vai falar a respeito dessa parte aqui que é de vidro, né? Que é a fabricação de vidro aqui, é uma coisa tradicional aqui na cidade, né? Es prácticamente una tradición antigua sobre la nuestra isla de la producción de vidrio asoblado. Tenemos un número de fábrica que produce el vidrio asoblado como esta, la Endina Glass, que es prácticamente una de las más antiguas que nos tenemos aquí en Malta. El color que utilizan aquí en esta fábrica es particular y entonces es una tradición que se puede prácticamente comprar sobre la isla de Malta. Ok, entonces vamos a continuar más un poco. Ahora tenemos más una parada, ¿no? Próxima parada vamos a ver también la filigrana, una otra antigua tradición de joyería que nos tenemos sobre la isla ya de la época de los árabes. Ok, entonces vamos lá, vamos continuar ahí. É, agora estamos vendo o tradicional vidro artesanal sendo produzido um pouco por todo lado em Malta. Apenas algumas fábricas estão abertas para visitas, mas as lojas podem facilmente ser encontradas na ilha principal de Malta ou em Gozo. Copos e figuras estão entre os objetos mais populares, normalmente com desenhos de linhas em espiral inspiradas nas cores das águas cristalinas do Mediterrâneo. O artesanato e a joalheria de Malta têm a tradição e a reputação a nível mundial pela qualidade e detalhe, conseguidos pelos artesãos e joalheiros malteses. Independentemente da sua preferência, vai poder levar para casa umas peças, pois a joalheria e o artesanato de Malta são para todos os bolsos. Muitas peças de decoração são de vidro e as joias e bijuterias são feitas com a técnica de filigrana, um trabalho minucioso feito com minúsculos fios de prata ou ouro. Em Malta, o Centro Artesanato reúne pequenas lojas e ateliês que vendem diversos souvenirs para os turistas. Os mercados são o melhor lugar para desfrutar da essência de Malta. Para além de poder fazer grandes compras, ainda pode sentir um pouco do sabor de Malta nesses locais onde malteses socializam e compram produtos diariamente. Quase todas as cidades, vilas e aldeias têm o seu mercado. Embora Malta seja inteiramente independente desde 1964, os britânicos permaneceram no país e mantiveram um controle total sobre portos, aeroportos, correios. E em 1979, Malta rompeu a aliança com o Reino Unido e os britânicos tiveram que tirar a sua base militar, pondo fim a 179 anos de presença na ilha. Isso aconteceu depois que o governo britânico se recusou a pagar uma renda mais elevada, o que era pretendido pelo governo maltês do tempo trabalhista. E a população de Malta está estimada em 419 mil habitantes, onde 94% de seus habitantes residem em áreas urbanas. Etnicamente, 95% são naturais de Malta e o restante são ingleses ou descendentes de italianos, além de alguns espanhóis.
Malta é um dos países com maior densidade populacional do mundo e o maior dentre os países da União Europeia, com cerca de 1.265 habitantes por quilômetro quadrado. E agora que você já conhece Malta, vamos embarcar aqui no navio Costa Fascinosa e agora vamos desfrutar do navio, né? Vamos ter exposições de algumas comidas exóticas, né? Feitas pelos chefes e cozinheiros aqui do navio. Então é isso aí, agora vamos partindo de Malta e agora indo para outro destino, que é a Dubrovnik, na Croácia. E agradecendo mais uma vez meu amigo Carlos da Perfumaria Irene. Então vamos lá. Bem, agora sim, estamos dentro do navio e com a grande festa feita pelos chefes que agora vão mostrar a sua arte aqui dentro, a arte de esculpir frutas e legumes, que começou na China, há aproximadamente 2.000 anos atrás, para decorar placas e eventos. Como a gente está aqui no navio e a galera hoje está fazendo uma festa, né? Então a gente conta um pouco da história, que chegando aos restaurantes e grandes celebrações, a técnica chegou à Tailândia em 1364, importada da China. Relatos históricos contam que uma princesa do palácio decolorou pela primeira vez as frutas e esculpiu vegetais em uma comemoração. Ao ver isso, o rei resolveu levar esta arte para o uso da corte. E aí nasceu essa grande arte, né, de esculpir frutas, legumes, e se tornar a comida uma arte. E tiveram alunos que aprenderam a técnica tailandesa de como transformar alimentos em obras de arte, criando diferentes motivos, ornamentos de frutas e legumes que poderão decorar pratos, bandejas, mesas, tábuas de frio, festas, casamentos, aniversários e todo tipo de evento, como a gente está participando desse evento aqui no navio. E você que vier ao navio Costa Fascinosa vai poder também ter oportunidade de ver essas belezas que eles fazem aqui com gelo. Agora a grande festa, e agradecendo aí aos principais chefes, né, que fizeram parte dessas esculturas muito bonitas. Realmente eles que preparam toda a nossa comida, todo o nosso serviço, e é muito legal mostrar um pouquinho do trabalho que essa rapaziada faz. É só o garçom, muito simpático. E é isso aí, né? A gente que teve a oportunidade de viajar de navio sentiu esse clima de festa, de confraternização, muita alegria, um espírito muito alegre que todos os tripulantes têm em tratar a gente. Muito legal. E você que vier ao Costa Fascinosa ou outro navio, desfrute, vá à piscina do navio. E o navio Costa Fascinosa, com certeza o navio mais glamouroso da frota, com 1.508 camarotes, 5 restaurantes, 13 bares, tem um spa que são 6 mil metros quadrados em 2 andares, com um ginásio, termas, uma piscina maravilhosa, tem uma sala de tratamento, sala de banho turco, enfim, é um navio completo para você que quiser curtir suas férias, né? Olha a música ao vivo, né? Todo dia tem um horário certinho, você pode dançar, curtir, tirar foto ao ar livre, uma série de coisas que você vai poder curtir dentro do navio. Então é isso aí, galera. Vamos terminando por aqui mais esse Estilo Radical. Espero que vocês tenham gostado. A gente se encontra no próximo programa, mas é na Croácia. Agradecendo mais uma vez ao meu amigo Carlos da Perfumaria Irene e a todos aqueles que colaboraram para a gente poder fazer as nossas matérias, não só no Brasil, como em todo o mundo. Então é isso aí, galera. Obrigado mais uma vez pelo carinho de deixar a gente entrar na sua casa, mas a gente volta no próximo programa com mais Estilo Radical, tá ok? E não se esqueça de acessar a nossa página www.estiloradical.com.br para você ver todas as nossas matérias, as nossas fotos e os nossos vídeos. Valeu?
Então continue ligado que a gente volta no próximo programa. Valeu, até lá, até o próximo programa.